aqui porque, por motivos de saúde, não está aqui o Teixeira da Mota. É também uma pessoa que nós estimamos muito e que nos tem, enfim, ajudado, que tem dado a sua colaboração. E também para o Teixeira da Mota, apesar de não estar ausente, vai a nossa saudação e, naturalmente, a nossa salva de palmas. Tivemos este ano um novo elemento na comissão que eu também quero recordar, que foi o Carlos Insua Gonçalves. Ó Carlos, onde é que estás, Carlos? Levanta-te, rapaz. Bom, estamos aqui muitos.